Olá, meus amigos. Eu vou abrir essa mercadoria que eu adquiri. É mais um bem que eu consegui, pela graça de Deus, para melhorar a nossa gravação. Às vezes a Madalena tem uma certa dificuldade, com razão, de segurar o celular para fazer a gravação para o canal. E essa peça aqui vai ajudar bastante. Então, eu estou registrando para vocês, e se quiserem comprar, depois me pergunta que eu falo lá nos comentários. Já vi que foi muito bem embalado, ó. Eu adquiri esse bem aqui, mas eu pesquisei bem para mim comprar aquilo que eu precisava, para não comprar nada errado. Parabéns à empresa que me enviou esse produto, muitíssimo bem embalado, viu? Olha só, pessoal. Ó, plástico bolha, de um jeito que eu não tinha visto ainda. E o produto é esse aqui, ó. Para a Madalena poder viajar comigo e sentir segurança na hora de gravar. E continua bem embalado, hein? Vamos ver aqui agora. Olha que trabalho bem feito que eles fizeram. Tem que... Deixa eu ver um negócio aqui. Que eles travaram. Ah, travaram aqui também. Vou pegar um estilete aqui para abrir aqui também. Abri só um lado, falta o outro. Parece uma tesoura mesmo. Aí, ó. Eles colocaram dos lados. Por isso que eu não consegui abrir. Olha, gente, não é? Os caras são caprichosos, hein? Olha que belezinha. Agora vamos ver o produto. Parabéns à empresa que enviou o produto correto. Aquilo que eles prometeram lá, estão cumprindo aqui. Com certeza, esse aqui é o cabo de carregamento. Cabinho de carregamento. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Esse aqui é o manual, né? Manualzinho dela. Deixa eu ver uma coisa. Ah, também tem em português, viu? Não, é em espanhol. Deixa eu ver se tem em português também. Vamos ver o que mais tem aqui. Um QR Code. Deve ser para baixar o app dele, viu, gente? É assim, ó.
Tem o password aqui, ó. É isso mesmo. Escanear o password. Depois eu faço isso. O que é isso aqui? Ah, sim. Cabinho para carregar ele, né? Tripézinho. E a peça em si, ó. Bem protegido. E agora aprender a lidar com ele. Depois que eu aprender a lidar com ele, eu quero fazer um videozinho usando ele, tá bom? Por enquanto eu vou ficar por aqui mesmo. Um abraço a todos vocês aí do canal. Se inscrevam, comentem e estejam conosco no nosso caminhar aí, viu, pessoal? Um abraço a todos.